olha aqui. O que é tempipil? O que é tempipil? Não. Se eu perguntei é porque eu não sei, né? O meme tem. Você também não sabe falar português, não? Fala essa língua aí que ninguém entende. Vou ter que entrar num curso pra aprender essa língua aí sua. Meu Deus, socorro. Meu Deus, mano. Não, ô Marilson, eu tô aqui Mas no não é porque jogo, é um burro mesmo. Solinta. Você tem pipiô? Eu não tenho pipiô. Eu não tenho pipiô. Eu não tenho pipiô. Ah, é pipiô. Pipiu, pipiu, é pipiu. Ah, tá, não tem pipiu. Pipi. Não tem pipi. É, sai fora, não tem isso aí não. É. Porque você é um gay? Você queria que eu tivesse? Você. Ai, meu coração. Pera aí. O de pressão sumiu. Eu ia medir minha pressão aqui, ó. Não, mas o clã, acho que é Só foda. que você está me deixando nervosa, você sabia? Porra, é isso, mano. Deixa eu pesquisar um negócio lá, a letra do negócio. Ai, meu Deus, começou a música super alta aqui. Ó, de verdade. Eu já falou com uma vez. Eles me deixaram no quarto. Ah, lembrei, agora lembrei. É assim, ó, eles deixaram. Eu achei que era trancaram. Enfim. É assim, ó. Eu vou falar pro senhor. Ah, não sei. E tá lapa de cabeça. Gostou? Porra. Esse braço aí, malhou só um? Caramba, os caras. Claro, esqueci do outro. Você faz macumba, você?
ver isso com macumba? Que isso aqui? Um emblema. Boca surda. Quantas vitórias que eu tenho nessa merda aqui? Nem jogo isso aqui. Eu vou ficar surdo, Oi, Bacon, tudo bem? Você é gay? Você é gay? Ai, meu Deus. Ah, não, mano. Eu tô ficando surdo. Eu vou morrer, caramba. É, tu não vai conseguir me derrubar, não, amigo. Foi morrer. Ai. Mano, já era. De quem também, né? Ah, tá bom. Isso aqui é bafo de bosta. Essas canelas fininhas, mano. Processa. Fóbico. Ai, só deixa eu falar. Ai, não. Sorriso aí, macabro. Não sai sorriso, porque eu tô no escuro aí. Depois. Nossa, corre. De novo, né?
Que porra é isso, mano? Não era esse gemendo ali. Do nada. Ô, mano, eu não consigo ver o meu nome. Cadê essa porra aqui? Ah, não, que é os 10 melhores. Cadê os... Cadê os caralho aqui, mano? Oxi, tem alguém gemendo? Pode ver na cabeça, mano. Que é? Eu não tô falando. Quem que tá gemendo aí? Deixa eu montar todo mundo aqui. Na cabeça, não. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Eu bato bem na cabeça. Esse riquinho aqui não bate, não. Você apoia, Bibi? Você apoia isso? Porra de foguete alto. Sou estourado, mano. Aqui na gata aqui, mano. Oh, mas o que que foi? Jogo até o pé no meu peito. Não. Ai, meu Deus, eu nem vi que era de tsunami. Vou de boa de barro, mano. De tudo pra ficar vivo nessa merda aqui. Joga teu pai no meu peito. Joga teu pai no meu peito, mano. Ninguém falou isso, não. Jogou manipulado desse. Meu seu pai com like viado, mano. Nossa, mano, que pau no. Ficar saindo desse jogo pra falar com gay, que ódio. Eu acho normal. Você acha não? Ai, que burro, meu irmão. Foi um negócio assim, cara, eu não entendi não, a burro. Ai, meu Deus. Fala depois da minha voz natural. Qual natural o quê? Ô, oh, você concorda comigo? Olha, tá difícil. Olha, tá difícil. Tá difícil isso aqui, tá? Ah, meu, que é isso? Perdeu o couro na cara, não é possível não, cara. Não é possível. Caramba! Boa sorte! Boa.
Não dá pra fazer um som, mas chupou. Boa puta. Eu vou bater o recorde no dia. Sou uma roubada, eu dou a bunda pra ver se eu sou muito feliz. Os cavalos são de minha bunda. Eu dei a bunda pra cavalos. Os cavalos são usados dentro da minha bunda. Eu dei a bunda pra ver se eu sou muito feliz. Foda, velho. Esses caras são muito foda. Tchau, amiguinha. Tava boa a minha companhia, que eu sei, mas eu, infelizmente, vou ter que sair, tá? Oh, que porra é aquela? Que merda é que é da Lívia? Ó, aqui, ó. Um beijinho pra você, ó. Ah, oh, não. Pra você também, que eu sei que você é legal, né? Você não bate bem, não, cara. Eu queria mudar. Pretinho, desse jeito você me deixa louca. Thank you.
Deus, eu vou morrer. Morri. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Eu vou ficar gripado demais, velho. Tá louco. Opa, meu companheiro. Mano, socorro. Ah, não, viado. A gente comigo é alguém. Minha mãe era analfabeta, meus irmãos eram analfabetos, meus primos analfabetos, meus cunhados eram analfabetos, meu carro. O meme do Lula é sacanagem, na moral. E o meu cunho de... E é tu, Jaci? Ah, não, mano. Olha, se você não me ama, então não me ligue. Não me ligue. Fique me fazendo queixa. Não faça como as outras já têm feito. Que a minha vida é sofrendo. Por causa de uma mulher bandida. Já teve noite. Olha, se você não me ama, então não me ligue. Não fique me fazendo queixa. Não faça como as outras já têm feito. Da minha vida é sofrendo. Por causa de uma mulher bandida. Já teve noite, meu querido. Meu Deus, meu menino. Rapaz, tô me sentindo meio assediado aqui, velho. Eu sou pequeno, tá ligado? Não, eu sou mais pequeno ainda, velho. Tô em cima do batente. Ih, compassa. Pera aí, rapaz. Fiz dois brancos aqui. Chuta ele, velho. Manda ele pra longe. Como é que eu vou mandar um cara pra longe? Tá me dando. Escrever, pô. Esses aspaldos, velho. Porra, que isso? Olha o moleque perturbado aí, ó. Opa, e aí? Tem muito cara de dar o cu, velho. Como é a vida? Tem muito cara de dar o cu. Os caras falando. Tá digitando muito aí. Então, viado, eu tô escutando. Os caras. Tá bom. Falou, né? Falou. Falou, não, mano. Chega, chega. Os caras falam com papo diferente, mano. Thank you.
Cara de cachorro é foda, mano. Na moral. Cara de cachorro. A fez? Né. Ai, ai. Ai. Mano.
Mila Raposinha. Duda MF6. Duda MF6. Duda MF6. Não. Peraí. Parou. Muito suspense. Tá, de cima aí. Seu cabelo parece uma bunda. Um círculo preto. Thank you.
Nada, Luke es el ser más irresistible de... para las piñas. Cualquiera personaje. Mira. ¿Qué pasó? A ver, espera. ¿Dónde estás? Você sabia que se tu atingir o máximo de